Boa noite. Estou aqui ao vivo com vocês. Como sempre, toda quinta, não vamos falhar, né? Estão me ouvindo bem? Boa noite para todos. Muito boa noite. O pessoal tá entrando. Isso aí. Vamos falar hoje sobre saúde integrativa. Isso aí. Esperar um pouquinho, daí uns 2, 3 minutinhos pro pessoal entrar. Olá. Olá, Carol. Pessoal pedindo visualização, hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Eu vou conversar com vocês por uns 40 minutos e depois eu vou deixar os últimos minutos da live para perguntas. Ok? Clarice, Marcos, boa noite. Elaine. Então eu vou falar um pouquinho, né? Porque é muita coisa sobre este assunto. E vou deixar os 20 minutos, 15 minutos últimos, finais, para vocês perguntarem o que quiserem. Olá, Gilberto, boa noite. Isso aí, Rafael, Rafa. Então, vamos lá. Mais um minutinho só, deixa o pessoal entrar, vão chamando aí esse aviãozinho, olha, é para vocês chamarem as pessoas. Vão mandando coraçãozinho, envia aviãozinho, para vir muita gente para essa live. Afinal de contas, né? Já estamos de quarentena. Você tá de quarentena? Levanta aí a mão quem já tá de quarentena. Né? Hoje a empresa inteira entrou de quarentena. Todos funcionários em casa. Todos os professores esse final de semana em casa, todos os alunos em casa, porque a gente vai combater esse coronavírus de uma outra forma, né? Vamos dar bobeira, não. Vamos ficar quietinhos em casa, ajudando os idosos. Isso aí, ficar em casa mesmo. Eu vou ficar aqui com vocês esses dias todos, aqui em lives. Em vídeos, lá no Telegram, vou estar lá no Telegram também, conversando, tirando dúvidas, enfim. E ainda uma surpresinha aí que tô preparando, logo, logo eu posto aqui pra vocês, pra essa nossa quarentena. Então, gente, isso aí, né? Estamos aqui na live. Deixa eu avisar esse povo, que senão esse povo me liga aqui. Olá, Pri. Vamos lá, então. Vamos falar sobre saúde integrativa. Eu recebi muitas perguntas, né? Esses dias que eu fiz essas outras lives a respeito da saúde integrativa. Muitas pessoas perguntando. Ai, Ana, fala um pouquinho mais sobre a saúde integrativa. Eu sou biomédica, sou farmacêutica, enfermeira, posso atuar? Como que é? Então, assim, tive várias perguntas. Aí eu resolvi, então, abordar esse tópico para poder esclarecer algumas coisas. Uma live só não vai ser o suficiente, tenho certeza. Mas é bom que fica assuntos, né, para essa nossa quarentena. A gente pode voltar a fazer outras lives aqui, explicando outras coisas. E aí eu preparei aqui algumas coisas importantes que eu não quero deixar de falar e outras que a gente vai falando com o decorrer desses dias, não é? Bem, eu me interesso pela saúde integrativa há muito tempo, tá? E, aliás, eu uso, né? Eu faço muitos dos procedimentos do que é recomendado dentro da saúde integrativa em mim para poder até mesmo eu ter uma saúde melhor. E com toda a liberação que tivemos alguns anos atrás em relação às práticas integrativas,
muitas coisas a gente conseguiu. A gente, nós, biomédicos, farmacêuticos, enfermeiros, fisioterapeutas, já atuam e podem atuar dentro da acupuntura, dentro agora da ozonioterapia, a farmácia liberou ozonioterapia, a enfermagem já liberou ozonioterapia. Então, são diversas terapias, diversas práticas que a gente utiliza para auxiliar em outras doenças, em tratamentos de doenças, em tratamentos de... Não só estético, tá, gente? São procedimentos que você usa como complementares a um tratamento tradicional, convencional. A gente nunca pede o paciente lá deixar de fazer o convencional, mas ele pode ainda melhorar através de práticas integrativas, que hoje são muito utilizadas e liberadas. Então, com isso, para mim, que já venho estudando há alguns anos sobre a saúde, sobre essas práticas integrativas e a importância delas na saúde, eu criei então a pós de saúde integrativa aqui no Nepuga, onde a gente agrega todo este conhecimento integrativo para os profissionais da saúde. E nós, profissionais da saúde, temos um vasto conhecimento em toda a área necessária, em todo o conteúdo, todas as disciplinas que são bases, que dão embasamento para a atuação na integrativa, a gente consegue associar não só a estética, mas a outras terapias para ajudar o paciente a combater diversas doenças, né? Então, resumindo, foi bem simples assim para vocês, mas de uma forma que você possa entender. Então, você vai conseguir utilizar práticas integrativas na melhora do seu paciente. E, de repente, paciente, vamos lá, nós que temos consultórios e clínicas de estética, né? A gente tem, por exemplo, já atua com emagrecimento, redução de medidas, já atua com flacidez, tratamentos faciais diversos, não é? Tratamento para celulite, enfim, vários tratamentos aí, vários procedimentos estéticos nós fazemos para os nossos pacientes. Onde a saúde integrativa, onde essas práticas integrativas ajudariam? Né? Muitas vezes você está fazendo procedimentos estéticos no seu paciente para redução de medidas e você não vê um bom resultado. Você tem que associar um nutricionista para poder fazer a parte nutricional. Mas aí você também tem que ter todo uma outra parte, que não adianta só nutrição e estética em algumas vezes. Às vezes empaca o tratamento, já aconteceu isso com vocês? O tratamento não vai para frente. E aí você precisa de outros recursos. E esses outros recursos a gente encontra, sim, nas práticas integrativas. E a gente começa a tratar o paciente, a cuidar do paciente e fazer procedimentos que vai melhorar de dentro para fora. Então, você começa com um detox, depois você vê toda a necessidade em relação às vitaminas, minerais, a hidratação do teu paciente, como tá, né? Está boa, não está, está adequada, não está, porque tudo isso vai impactar lá no procedimento, no tratamento de emagrecimento ou de redução de medidas, enfim, seja qual for a sua área. Se é nutricionista, trabalha com emagrecimento. Se nós, profissionais da saúde, trabalhamos com redução de medidas. E aí tem toda uma nomenclatura que a gente precisa utilizar, até mesmo para não acharem que a gente está invadindo o espaço de todo mundo, não é assim? E dentro da saúde integrativa, você consegue, realizando diversos procedimentos, dar uma qualidade, não só de atendimento, mas uma qualidade de vida melhor para o seu paciente. Então, acho que assim, primeiro ponto, o paciente ele vai se beneficiar muito com esse teu conhecimento no seu consultório, porque você não vai ser só mais um profissional esteta, né? Você vai ter um diferencial competitivo ali muito à frente de outros profissionais que estão na mesma igualdade, estão como você, né? Já fizeram pós-graduação, sabem os mesmos procedimentos que você, e o que, que você pode oferecer de diferente? Então, aí entra todo esse conhecimento, todos esses recursos da prática integrativa para você conseguir dar esse diferencial para o seu paciente e ter esse diferencial no teu consultório, né? Ter valor na sua consulta, ter
O paciente ele vai fidelizar mais com o seu consultório, com os seus procedimentos, com a sua. Vai ver resultados muito maiores do que quando faz somente estético, no caso da estética. E além disso, vai ganhar um outro público que talvez você não esteja de olho, você não esteja atendendo, porque você não tem como. Um outro público que não é só o estético, é aquele público que quer mesmo ter uma qualidade de vida. Por quê? O que adianta? A estimativa de vida está aumentando, as pessoas vão viver mais. Mas o que adianta eu viver mais e não viver bem? Ter uma qualidade de vida ruim, sono ruim, intestino ruim, estresse, muito estresse, né? Não tô falando só de estética, gente, tô falando de qualidade de vida, tô falando de poder chegar aos 80, 90 anos bem, sem Alzheimer, sem diabetes, sem as doenças degenerativas. Né? Então, isso é importante. E eu venho nesses 15 anos acompanhando muitos pacientes e vejo que a importância da estética existe, lógico que existe, as pessoas querem estar cada vez mais bonitas, mas não é só isso. Elas desejam estar bem também, estar saudáveis, estarem felizes, enfim, bem consigo mesmo, né? Não depender de um parente quando ficar mais velho para poder cuidar, né? Ter autonomia, independência quando ficar mais velho. Então as pessoas, elas pensam nisso também. Não pensam só no botox, no preenchimento, nos fios e pronto. Mas como vai estar minha cabeça? Como vai estar, né, meu corpo? Será que eu vou estar com osteoporose? Será que eu vou estar diabética? Né, você não pensa nisso? Porque eu penso, né? Penso em me cuidar, né, o quanto antes para eu poder chegar numa idade, né, igual minha avó, tá lá com quase 90 anos, né, graças a Deus que a genética me ajuda. E, né, começou a ter Alzheimer agora, com 90 e poucos anos, 98 anos, 97 anos. Então, assim, eu espero não ter, espero não, né, me beneficiar de tudo isso que eu estou fazendo. E assim são os nossos pacientes. Não adianta a gente dar soluções apenas estética. Então, você tem agora um leque de novas terapias que você pode estar atuando em conjunto, em paralelo, complementando, né, até mesmo com a estética. Aí, lógico, depois a gente vai falar sobre quem pode, quem não pode, né? Eu vou até falar um pouquinho dos procedimentos que a gente tem dentro da saúde estética, da saúde integrativa, para você poder ter noção. Você vê, a gente tem, até quando eu formei a pós-graduação, eu fui bem específica em trazer práticas que tivesse realmente interesse, né, do público, do profissional da saúde. Tá? Então, assim, a seleção... Oi, Estela, Vinícius, amorzinho, profissão. A seleção dos procedimentos, ela foi feita, assim, cuidadosamente por... Selecionada, inclusive, por mim, para poder ter... procedimentos de valor realmente em nosso consultório, como por exemplo, um procedimento que a gente tem dentro da saúde integrativa ou das práticas integrativas ou práticas complementares, ozonoterapia. A gente trabalha e tem a ozonoterapia como um dos pilares desta saúde integrativa. E porque a ozonoterapia ela tem assim milhares de benefícios e centenas de benefícios, e ela já é uma terapia utilizada mundialmente, em mais de 40 países já utiliza ozonoterapia, e com estudos, muitos estudos, comprovações científicas. Então é um método e é uma terapia que é do futuro, ela já é mais antiga, mas ela vai crescer ainda mais. Então, você vê, ela é bactericida, ozonoterapia, virucida, fungicida,
Então, ela age numa asepsia, ela age numa infecção, ela é usada para tratamento de pés diabéticos, ela é usada para queimaduras, feridas, até mesmo nas complicações estéticas, a gente pode ter a ozonoterapia como aliada em diversas situações. Então, tudo isso a gente aborda, não só nos cursos, mas a gente tem também dentro da pós-graduação, para poder mostrar para o profissional da saúde que ele está ali com uma ótima terapia, está com uma ótima terapia para poder ter como recurso caso precise. Então, isso é fundamental. Outra terapia fantástica que eu sempre, depois que eu conheci, fiquei assim, apaixonada de verdade, foi a terapia neural. Terapia neural também é uma terapia assim que, de verdade, assim, quem utiliza não tem preço, porque realmente a terapia neural ela traz para você uma satisfação e para o paciente tira certos gatilhos de doenças, de dor que nenhuma outra terapia conseguiria. Então, assim, a gente vai ter uma live sobre terapia neural, né? Ia ser presencialmente com meu amigo, mas com tudo isso não vai ser, vai ser por live online, ele lá e eu cá. Mas a gente vai mostrar para vocês os benefícios da terapia neural. Eu até separei aqui alguns para vocês sobre esses benefícios, porque realmente é utilizado um anestésico em pontos gatilhos. Isso, assim, falando da parte mais simples da terapia neural. E ela já é feita por dentistas. Tem dentistas que já fazem terapia neural, principalmente nos dentes que tem a ver com dores, com depressão, com muitas, muitas, muitas outras doenças que vocês não fazem nem ideia. E a terapia neural, principalmente, ela é utilizada um anestésico em pontos gatilhos, onde vai não só aliviar dor, não é só isso, mas faz uma terapia realmente no paciente. E diversas doenças relacionadas àquele ponto gatilho, assim como é na acupuntura, quem faz acupuntura sabe disso, vai acabar tendo o benefício, a solução daquele problema. Então, realmente, é um apoio maravilhoso e hoje muito usado em consultório dentário, como eu disse, mas também como ela está dentro das práticas integrativas, dentro da saúde integrativa, o terapeuta integrativo, ele vai atuar também com esse tipo de terapia e principalmente associar a outros tratamentos, a outras terapias que o seu paciente venha fazendo com qualquer outro profissional. Não interfere, não atrapalha. E assim, é realmente fantástico, né? Então a gente tem também esse recurso. Uma outra coisa que eu. Deixa eu pegar aqui umas folhas. Uma outra questão também muito importante que a gente aborda é toda a parte da saúde intestinal. Toda essa parte da saúde intestinal, gastrointestinal, ela é totalmente muito importante. E a gente vai adentrar na área de nenhum outro profissional, a gente vai cuidar com terapias naturais, com fitoterapia, com toda essa parte gastrointestinal. Inclusive, a gente vai falar muito sobre hidrocolonterapia, não sei se você já ouviu falar, sobre enemas e outras terapias que existem há muitos anos e que estão aí com tudo em muitos países e é um benefício assim importantíssimo para a saúde do paciente, né? Não é só uma questão de mais um tratamento, mais um procedimento. Não, realmente você vê, o paciente que faz, ele vê mudança em relação o antes e o pós aquele procedimento. Então, realmente, a gente tem histórias assim, muitas para contar para vocês.
A gente vai falar sobre fisiologia e equilíbrio hormonal, o quanto é importante isso na saúde dos pacientes e principalmente na evolução de muitos e muitos procedimentos estéticos e tratamentos. As pessoas pensam que quando elas envelhecem, nossa, é proibido falar em hormônio, né? Como se hormônio fosse uma coisa assim, do outro mundo. Mas vamos entender o que é essa fisiologia hormonal, equilíbrio hormonal e como isso impacta na vida do paciente. E o quanto a melhora de todo esse quadro hormonal vai melhorar a qualidade de vida do paciente quanto mais velho ele for ficando, entendeu? Então, assim, não é porque tá envelhecendo, não tem direito aos hormônios. Não, vamos estudar quais e quanto e como isso pode ser feito. E não é só o uso de hormônio de prescrição médica e tal, não, porque as pessoas entram nessa discussão. Não, gente, tem muitas coisas que vai levar à indução e à melhora desse sistema todo, de todo esse sistema hormonal. Então, não é só ficar pensando, mas isso, né? Não, aqui lá na pós, né? Aqui nessa pós, ou neste curso Saúde Integrativa, a gente vai ensinar a importância de tudo isso e como cada profissional consegue trabalhar dentro do seu quadrado, que é o que a gente sempre preconiza, a gente sempre está, eu pelo menos estou sempre de olho e olhando, cuidando disso para que vocês não tenham nenhum tipo de problema. Então aqui a gente ensina, então vocês vão ficar com medo, que eu sei as perguntas que vêm. Outra questão também muito importante é toda a neuromodulação, terapias vibracionais, RAIF, Uda Clark, tudo isso a gente vai ver e é fantástico. Amanhã vocês vou mostrar para vocês, acompanhem meus stories, que eu vou mostrar para vocês que eu vou fazer RAIF amanhã. Lógico, óbvio, tem RAIF para tudo. Então, vou fazer RAIF amanhã e vou mostrar para vocês fazendo. E para que serve, o que, que serve, vou explicar um pouquinho. E justamente isso, são outras terapias que a gente pode estar introduzindo em nossa clínica para benefício do nosso paciente e principalmente para a gente ter um diferencial competitivo nesse mercado que cresce bastante, não é verdade? Uma outra coisa também, a gente vê toda a parte bioquímica, biofísica, toda a parte de exames, a gente vai passar assim, dentro da saúde integrativa, a gente faz uma consulta com o paciente e a gente analisa todo o quadro bioquímico e biofísico dele, biorressonância, para saber como ele está. E a partir dali, a gente vai propor estratégias para melhorar a saúde deste paciente, né? Porque é muito importante, não adianta eu como biomédica, né, independente do que falam, mas eu como biomédica, todo paciente que está à minha frente, sendo consultado por mim, eu tenho total interesse em saber como ele está, de fato, para um simples procedimento, por exemplo, o microagulhamento. Se meu paciente tem déficit de plaquetas, se ele tem uma péssima coagulação, né, como que eu vou fazer microagulhamento? Então, parece ser tão simples, né? Fala, nossa. Mas imagina, eu como biomédica não consigo ver, eu não consigo simplesmente submeter o paciente, vai fazer microagulhamento. E não, sabe, não tem um exame de sangue para eu poder olhar. Não sei se é porque a gente é tão acostumado, né, a ler exames, interpretar exames, que ainda mais eu que vivi 10 anos na parte de hemoterapia, hematologia, eu não sei, gente, te juro. Tá? Então, assim, na minha clínica, muitas vezes a gente sempre trabalhei com nutricionistas, sempre teve médicos, isso nunca foi o problema, mas a gente sempre usava os exames na avaliação inicial do paciente, até para valorizar o meu trabalho e para me diferenciar das outras clínicas no mercado. Então, os pacientes que eram meus pacientes ali naquele momento, que são meus pacientes, eles não querem saber de em outra clínica que mal olha para o paciente, já manda aquela receitinha de bolo que todo mundo manda.
Entendeu? Então, não. Então, o paciente, ele é cuidado. E aprendi a gostar da saúde integrativa justamente por isso. Quando eu vi a necessidade de conhecer um pouco mais desse meu paciente para estética, eu falei, gente, não posso só fazer estética, eu tenho que conhecer mais o meu paciente. E onde eu consegui todo esse recurso, toda essa solução para eu poder realmente estar olhando, cuidando do meu paciente de dentro para fora, olhando para ele e propondo a ele realmente um procedimento que vá fazer efeito, resultado e deixá-lo realmente mais satisfeito com o que eu estou oferecendo. Foi na saúde integrativa, então eu fiz vários cursos. Fiz curso com várias pessoas no Brasil, fora do Brasil. Venho me especializando nessa área. Já tenho pós-graduação nessa área integrativa. Estou aí tentando mudar algumas coisas dentro já das minhas próprias clínicas para que a gente comece a utilizar juntamente e paralelo. E, enfim, já estou aí bolando várias coisas. E realmente ter esse conhecimento muda muito. Lá no Rio de Janeiro, quando a gente está terminando a pós de saúde integrativa do Rio, a turma do Rio, e nossos alunos, eles comentam quanto mudou o atendimento deles dentro do consultório, e eu vou marcar com dois deles para virem aqui na live, poder conversar com vocês também, dentro do consultório, a partir deste conhecimento, porque é assim, é uma mudança muito grande de visão nossa e de indicação, de cuidado, de orientação. É uma coisa muito mais humanizada, é algo muito mais perto do paciente e para o paciente, individualizada, aquela questão mesmo de você cuidar da pessoa. E que é a melhor fórmula para você fidelizar um paciente do que isso? Os pacientes, eles querem ser cuidados, eles querem ser bem atendidos, eles querem ter resultados, e lógico, resultados satisfatórios, mas o mais que ele quer é poder contar com a confiança que ele depositou em você, porque ele vai ali já confiando em você. E aí você oferece um tratamento para ele, que dá um resultado mediano, você perde a sua credibilidade. Agora, se oferece um tratamento, ou vários tratamentos ou procedimentos, que dá um resultado acima do esperado, e ainda você tem todo um cuidado com ele, ele percebe isso, então dificilmente não vai fidelizar, né? Dificilmente mesmo. Então, deixa eu ver aqui meu roteiro. É isto, deixa eu ver o que mais. Bom, dentro da pós, a gente vai abordando. A gente aborda também terapias bioorto-molecular, muito bom. Ainda mais para vocês que já utilizam os fitoterápicos. Quando a gente entra com a bioorto-molecular, realmente a gente tem assim uma melhora muito boa em resultados. Tudo isso que eu disse para vocês, né? A gente vai trabalhar com as vitaminas, os minerais, aminoácidos, tudo isso a gente vai reequilibrar o nosso paciente. Essa pós, por enquanto, eu vou falar daqui a pouquinho, Kátia. Daqui a pouquinho eu falo sobre a pós, tá? Guardem mais um pouquinho. Deixa eu ver o que separei aqui, mais algumas coisas para vocês. Deixa eu ver aqui. É justamente isso. Assim, pra vocês terem ideia, a relação de... A gente vai falar também sobre PRP, PRF, a utilização disso, autoemo maior, autoemo menor, tudo isso a gente vai falar. Inclusive, não é nada oficial, mas a ozonoterapia também foi usada como eu disse, não foi nada oficial ainda, principalmente de acordo com as professoras aí de ozônio. A ozonoterapia também foi utilizada em pacientes com o coronavírus, tá? Então, fica aí pra vocês pesquisarem, inclusive, só vocês fazerem um Google aí, procurar saber, mas também pode ser, e outra,
Ela é super, super, super bactericida, virucida, fungicida, tudo isso, né? Então, a ozonoterapia, ela tem um grande poder em determinadas infecções, principalmente, tá? Eu vou responder as perguntas daqui a pouquinho, mas 10 minutinhos já começo a responder as perguntas. Voltando aqui ao que eu gostaria de falar com vocês, aí, deixa eu pegar aqui, né? Senão eu me perco. Justamente isso, já falei do PRF, já falei da ozonoterapia. E, como eu disse, super importante em doenças infecciosas, principalmente, muito utilizado em diversos países. Hidrocolonterapia, tudo isso, assim, vale a pena você procurar saber, porque realmente é, assim, é uma outra questão. E não é só com estética, tá, gente? Porque tenho muitos pacientes que não é de estética, são pacientes da terapia, da saúde integrativa, pacientes que vêm fazer procedimentos dentro dessa, né, o RAIF, a ozonoterapia. Toda parte de terapia neural, tudo isso para poder se sentir ainda melhor e para poder conciliar com outros tratamentos que estão fazendo da forma tradicional. Não atrapalha, não impede também. A gente não vai pedir para o paciente, ah, para com o tradicional para fazer a terapia alternativa ou a saúde integrativa, de forma alguma. A gente faz uma complementação e aí a evolução sempre é muito boa, principalmente em casos, às vezes, crônico e não muito, muito grave, e que a pessoa tem aquela dor crônica, e ela começa a utilizar da saúde integrativa e de algumas práticas e vê que realmente melhora muito, muito mesmo. E uma outra coisa também, os fisioterapeutas estão liberados a utilizarem as práticas integrativas, assim como os enfermeiros, assim como os farmacêuticos, os dentistas também, eles já podem fazer ozonoterapia, terapia neural. Então, assim, tá abrindo muito mesmo. Então, você que é enfermeiro, farmacêutico, fisioterapeuta, dentista e nutricionista, tá? É que o nutricionista tem que tomar cuidado com as questões dos injetáveis. Tá? Mas tudo isso a gente explica na pós e a gente mostra principalmente quais os procedimentos liberados que podem ser feitos. Por exemplo, como terapeuta integrativo, o nutricionista não tem nada demais. Ele deixa o título de nutricionista de lado e vai atender como terapeuta integrativo. Aí tudo bem, tá, Laura? Agora, o farmacêutico. Como ele já tem, o fisioterapeuta, como já tem liberação de vários procedimentos pelo conselho, ele pode usar o título de fisioterapia, de fisioterapeuta. O biomédico ainda não tem liberação para alguns procedimentos, mas como terapeuta integrativo, você vai poder utilizar desses procedimentos sem problema algum. Tanto que a gente tem bastante biomédico fazendo ozonoterapia como ozonoterapeuta e não como biomédico. Tá, não existe biomédico ozonoterapeuta, mas existe o ozonoterapeuta, que independente se eu sou biomédica, farmacêutica, enfermeira, dentista, médica, eu sou ozonoterapeuta também, tá bom? Então vocês podem fazer como terapeutas integrativos, sim. E com todo esse conhecimento que eu adquiri esses anos todos, eu, sinceramente, eu não sei trabalhar separadamente agora. Né, eu tenho toda trabalho com a biomedicina estética, mas trabalho com as terapias integrativas e para determinados casos, em muitos casos, sim. E como a gente tem uma equipe multidisciplinar dentro da clínica, e acho isso bom, porque você pode fazer pedidos de exames, talvez que a tua profissão não libere, mas a que o outro libere, então você não fica tão preso a não conhecer o teu paciente. Para mim é muito mais importante eu ter oportunidade e ter como conhecer esse paciente, saber como ele está, do que eu simplesmente
falar, não, eu quero eu fazer o pedido, de repente eu não consigo. Então, a gente trabalha em parcerias, e isso é muito bom. E eu acho que a tendência é essa também, tá, gente? Eu acho que tem espaço para todo mundo, tem campo para todo mundo, e você tem que ser inteligente de ter parceiros com você, ter aliados junto com você, trabalhando e principalmente te ajudando a crescer, porque não vai ser apenas uma, não vai ser apenas ponto de uma questão ou outra que você vai deixar de crescer, né, por essa questão, ah, não quero colocar outro profissional, sou fisioterapeuta, não quero pôr um biomédico para trabalhar comigo. Não, trabalhem em parceria, trabalhem juntos. Sou farmacêutico, não quero um enfermeiro comigo, não quero um médico, não quero um dentista, enfim. Gente, tem campo para todo mundo e acho que tem tanta coisa para a gente fazer com o paciente. E quando a gente está em conjunto, a gente consegue fazer muito mais e o paciente fidelizar muito mais a sua clínica, que não tem motivo desta disputa, tá? Por isso que eu sou muito a favor das classes avançarem, tanto na saúde estética e agora na saúde integrativa, que eu estou levantando essa bandeira já tem alguns anos, para poder, principalmente, liberar mais uma área de atuação para nós, profissionais da saúde, para o biomédico, para o farmacêutico, para o enfermeiro, para os dentistas, os fisioterapeutas, por que não? Não é? Então, por que não logo a gente ter a biomedicina integrativa, a farmácia integrativa, a enfermagem integrativa, tá? Então, é nisso que eu estou trabalhando todos esses anos. Esse tempo todo que eu tô aí sumidinha, né? Quando eu tô sumida, eu tô neste meu novo projeto, mas lógico, continuando a biomedicina estética e levando adiante agora uma nova necessidade e realidade, não só nossa, dos nossos profissionais da saúde, mas dos nossos pacientes, da população. A população tá envelhecendo, e envelhecendo bastante e bastante, eu quero dizer, a estimativa de vida aumentou, então a gente tem muito mais senhores, senhoras de 80 anos hoje do que há 20 anos atrás, tá? Então a estimativa de vida aumentou, as pessoas vão viver mais, temos mais idosos e mais pessoas envelhecendo, e como a gente pode ajudar sendo profissionais da saúde? Então a alternativa que eu achei foi justamente essa, com a saúde integrativa. Então, são procedimentos já realizados, terapias já aprovadas, inclusive, pelo SUS, e que são aceitas, mas agora eu distribuí elas de uma forma e coloquei elas num formato que, para nós, profissionais da saúde, elas são, assim, fundamentais, né, para a gente progredir na nossa profissão e ajudarmos os nossos pacientes que já estão ali na clínica por algum motivo e precisam do seu cuidado, do seu olhar. E a gente, de uma certa forma, as pessoas vão ficar mais saudáveis e não vai sobrecarregar o sistema de saúde. Olha só que bom. O SUS vai ficar mais vazio. Olha que bom. Já pensou? Se todo mundo chegar aos seus 60, 70 anos, sem pressão alta, sem doenças degenerativas, sem doenças cardíacas ou, né, com colesterol bom, já pensou? Sem estresse, olha só, a gente vai melhorar a qualidade de vida da população. Então, isso não é só mais uma área, isso é ajudar a população de uma forma que a gente pode, que a gente sabe e que a gente já faz, só que a gente faz de uma forma muito separada e muito individual. Por que que a gente agora não junta tudo e promove saúde de verdade com aquele paciente que está ali nos procurando e precisando e querendo, não é verdade? Antes que ele vá, né, se entupir de remédios, e aí começa um remédio para uma doença, daí a pouco ele está com outro remédio, porque aquele remédio que era para o fígado deu uma, sei lá, descompensou alguma outra coisa, e aí começa a ter um remédio para cada remédio, né? Começa a tomar um remédio de hipertensão, daí a pouco, né, tem que tomar um omeprazol, daí a pouco já tá com problema no estômago, daí a pouco já tá tomando um remédio pro estômago que vai interferir lá, na, sei lá, no pâncreas, e aí vai, né? Quando vê,
tá com saquinho de remédio, igual minha avó, 64 anos, ela andava com saquinho de remédios. Ela era cardiopata e era um remédio para cada coisa. Ela tinha, tipo assim, uns 15 remédios e morreu com 67, 68 anos, super nova, há 30 anos atrás. E acho que aquilo me marcou um pouco, marcou muito, porque eu pensava, gente, não quero ficar velha igual a minha avó com um saquinho de remédio. Eu tomo bastante cápsula, mas são vitaminas, minerais, reposição, tudo isso, coisas que deixam a gente bem, saudável, e não que vai te trazer doenças, que vai te trazer novas patologias, e aí você descobre que tem alguma outra coisa. Enfim, e nunca para, né? Então, antes que esse paciente vá entrar nessa cadeia, né? Esse ciclo vicioso, a gente pode estar cuidando dele, fazendo o quê? Promovendo saúde. Através do quê? Através da saúde integrativa. Com tudo que a gente conhece, com todas as práticas que a gente tem disponível hoje no mercado e são reconhecidas, a gente pode estar utilizando isso como um terapeuta integrativo. Agora, até a gente conseguir que nossos conselhos, o de biomedicina, o de farmácia, o de enfermagem, reconheçam e abram, né, como um campo mesmo de atuação, né, mediante uma especialização, mediante, enfim, um preparo mesmo, para a pessoa poder estar colaborando com essa população. Então, eu vejo isso como um benefício para a população, vejo isso como uma coisa que vai acrescentar, não só no meu consultório, mas na vida de vocês, na vida de todo mundo. E eu não vou fazer nada do qual eu não pratico, do qual eu não faça. Então, eu sempre seleciono demais e sou muito criteriosa, né? Então, é isso. Acho que tem muita coisa para falar aqui, mas, né, espero não finalizar a live aos 50 minutos, porque quero ouvi-los também, quero saber das perguntas de vocês. A gente tem a pós-graduação, tá? Voltada para a saúde integrativa, para formar terapeutas em saúde integrativa, já aviso, já falo. Eu vou passar e vou falar um pouquinho sobre a pós-graduação mesmo lá no Telegram, no canal do pessoal que me segue. Tá bom? Se você tá no Telegram, você vai ficar sabendo. Vou falar mais sobre a pós-graduação lá. Carga horária, as vantagens para você que já é aluno Nepugo, que já foi aluno Nepuga, os benefícios que você tem como ingressando nessa pós, tá? Você vai ter eliminação de algumas disciplinas, então você vai cursar num período ainda um pouco menor. Então, assim, tem vários benefícios. E ela é bem prática, bem aplicável, uma coisa que você aprende esse final de semana, na semana seguinte você vai estar aplicando no seu consultório, com certeza, para você poder verificar na prática a maravilha que vai ser cada procedimento que você aprender com a gente, tenho certeza. E principalmente isso. Então lá eu vou passar grade, vou passar uns arquivos, vou passar um e-book lá no Telegram, vou colocar o e-book das pós em saúde integrativa, para vocês principalmente já irem lendo, aproveitar esse quarentena, né? Ler, tem bastante coisa legal para você ler, se atualizar, é bem bacana, e tirar as dúvidas aqui comigo. Pode ser no post, pode ser lá no canal do Telegram, tem um grupo, tá bom? A hora que você entra no canal, depois tem o grupo do Telegram, então você pode fazer as perguntas lá também. Qualquer dúvida que você tiver. E aí no feed também você pode fazer as perguntas. Então, conforme eu fui orientada pela minha equipe, eu preciso abrir as perguntas agora aqui. Pelo menos duas, três perguntinhas pra gente poder não finalizar muito em cima e não ter que fazer outra live, né? Então, tem muita coisa pra falar da terapia integrativa, gente. Da saúde integrativa. O que eu precisava mesmo, acho que era falar sobre isso e tirar as dúvidas de vocês agora, e aí com as dúvidas vão surgindo outros assuntos, eu vou falando com vocês, vou dividindo, enfim, tá? Então vamos às perguntas? É isso, você perguntou lá em cima? Pergunta aqui de novo, tá? Vamos lá. Deixa eu só voltar um pouquinho, mas podem ir perguntando, quem tá aí ainda.
Me podem perguntando. É, realmente, a saúde integrativa é uma coisa que empolga bastante e a gente tem, assim, um benefício, um feedback muito positivo, não só dos pacientes, mas principalmente dos alunos. Vamos aí, perguntinhas. Professora, eu poderia falar sobre ozonoterapia para esteticista? Bom, a ozonoterapia, ela não é uma prática exclusiva de nenhuma profissão. Então, a ozonoterapia, toda pessoa que fizer o curso de ozonoterapia vai poder trabalhar dentro das suas limitações profissionais. Por exemplo, no nosso público-alvo, a gente coloca profissionais da saúde. Tá? Mas a gente abre, tem esteticista, tem biólogo, tem veterinário. O veterinário já usa ozonoterapia, viu, gente? É liberado para eles usarem também. Podem fazer. Esteticista também faz, só que os esteticistas não trabalham com os injetáveis dentro da ozonoterapia. Então aí é muito direcionado. Mas, gente, tem muita coisa da ozonoterapia que não precisa ser necessariamente um injetável. O biomédico faz pós em saúde integrativa, também pode fazer as terapias neurais? Pode. Não por ser biomédico, tá, Kate? Mas por ser terapeuta. Como biomédico, ele não poderia, mas como terapeuta, ele pode, tá bom? O que poderei fazer? Sou esteticista formada e estou no segundo ano de biomedicina. Bom, agora você vai fazer os que não são injetáveis. E depois você vai poder. Nossa, muita coisa você pode fazer. É, se for dentro da saúde integrativa, tá? Muita coisa mesmo. Só que daí você. Seria melhor você fazer depois de graduada. Ou como curso de extensão, para poder contar horas para tua faculdade. Você já vai aprendendo, já vai praticando. Depois você faz a pós. Ou faz uma outra pós que não seja essa, mas você já tem um conhecimento, já pode estar utilizando o conhecimento, mas aí como extensão universitária, tá? Deixa eu ver outra pergunta. Tá. Nutricionista com a saúde integrativa, a mesma coisa. Como nutricionista, você vai poder fazer alguns procedimentos ali. Agora, como terapeuta integrativa, nossa, eu conheço uma nutricionista, eu vou chamá-la aqui pra gente fazer uma live, prometo. Ela faz hidrocólon terapia. Ela é maravilhosa, muito boa mesmo. Tá? Uma vez eu postei aí, né? Todo mundo questionou, mas eu já fiz lá com ela. Ela é nutricionista, só que ela trabalha como terapeuta integrativa nesta área, não como nutri. Nutri, olha que ela atende lá no consultório dela, as dietas, os planos alimentares, tudo mais. Mas na hora que ela vai para a hidrocolonterapia, ela vai como terapeuta integrativa. Ok? Espero que eu tenha te respondido, Laura. Ozonoterapia e biomedicina. Não tem uma ligação ainda. É como se biomédico não pudesse fazer ozonoterapia como biomédico, mas como terapeuta ele faz. Então você, como terapeuta, não tem limitação nenhuma, Giovana. Você pode fazer. Giovana, não. Quem me perguntou foi a Kati. Kati. Isso, como terapeuta você pode fazer todo procedimento de ozonoterapia. Então, voltando, como biomédico, não, porque a biomedicina não aprovou ozonoterapia ainda. Já fui lá há 2 anos para que aprovassem, ainda não aprovaram. Estão estudando, pode ser que aprovem logo. A farmácia já aprovou, a enfermagem já aprovou, então, né, estamos aí na torcida. Mas como terapeuta e ozonoterapeuta, você pode sim, tá? Fiz o curso de ozônio e adorou. Muito obrigada. É muito bom mesmo, realmente. A gente tem ótimos professores, um ótimo programa e muita responsabilidade nessa arte de ensinar, né? Porque a gente tem ali um real compromisso em não só formar um bom profissional, mas dar à população um bom profissional para atender a população. Então, a gente quer que o profissional esteja realmente muito bem capacitado, muito bem preparado, para que o cliente final, que vai usufruir dos procedimentos que ele vai fazer, dos serviços dele, tenha o melhor profissional em mãos. Tá? Então, é isso que a gente visa, é isso que a gente busca.
Enfermeiros podem fazer procedimentos integrativa? Podem. Foi liberado ozonoterapia. Logo, logo a gente vai lançar aí o curso de ozonoterapia para enfermeiros com 120 horas. Maravilhoso. Vocês não podem perder, tá? Vamos lá. Bruna. Falando de injetáveis, o que podemos ou não fazer? Estou no primeiro semestre de biomedicina e depois do caso da jornalista com o nariz necrosado. Olha, pensa, vou falar uma coisinha. Aquele caso da jornalista que teve, né, realmente o nariz todo comprometido e foi realizado um procedimento por uma profissional biomédica, a gente não pode ficar com medo e nem julgar os demais profissionais que existem no mercado, biomédicos, que estão aí no mercado fazendo excelentes, excelentes trabalhos, excelentes atendimentos, por conta do erro de uma profissional que a gente nem sabe como foi a formação dela, qual era a experiência dela, o que, que ela fez, o que, que aconteceu. Então, tem tantos motivos, tantas coisas para serem analisadas ao redor deste caso, que não dá para ser muito assim, simplista e falar, ah, foi a biomédica que era ruim. Não, gente. Pode ser que sim, pode ser que não. Então, tem muitas coisas ainda que são relativas a um atendimento. Mas, para você não ficar com medo, Rainha Bastos, para você não ficar com medo, os biomédicos, eles podem fazer tudo que está na resolução de acordo com o Conselho Federal de Biomedicina. Tudo que está ali na resolução, a gente pode sim fazer. O que que, por exemplo, eu não recomendaria? Ou o que que eu recomendaria? O que que não é bom? O que que é bom? Então, existem procedimentos que são mais arriscados. Que, se você é novata na área, se formou ontem em biomedicina e já está fazendo cursos, fez a pós-graduação, por mais que seja ali 12 meses de pós, a gente tem bastante prática, muito, mas ainda falta a experiência do dia a dia. Então, vai devagar, é o que a gente orienta os nossos alunos, vai devagar. Comece com os procedimentos que têm um bom retorno, mas que não tem um risco muito elevado, muito grande, que tem os riscos mais controlados. Existe tudo isso. Uma hora eu faço uma live falando sobre isso para vocês. Então, sejam mais cautelosos em relação a alguns procedimentos. Então, você vai começar a fazer um preenchimento. Você nunca preencheu o nariz na vida, né? Não preencheu boca ainda, né? Mal sabe fazer suco, malar e olhe lá. E vai querer fazer o nariz? Eu acho muito arriscado. Então, aí tudo tem tempo. Por isso que eu divido muito bem o conhecimento e eu sou muito criteriosa em passar o conhecimento para o aluno para que ele não se veja numa cilada quando está lá no consultório, né? A gente tem que pensar isso. Então, você pode fazer, sim, todos os procedimentos estéticos que são liberados pelo Conselho Federal de Biomedicina, sem problema algum. Com medo ou não, mas assim, desde que você seja treinado, capacitado, habilitado e seja uma pessoa segura do que está fazendo, é tranquilo, tá? Tipo, não vai ficar com medo de entrar na área por conta disso. Tem que treinar, não adianta sair fazendo sem saber, sem aprender direito. E também com quem aprende, né? Um grupo de farmacêutico viu inúmeros farmacêuticos querendo desmerecer os biomédicos. Bom, não vamos entrar neste caso, vamos falar sobre as questões da integrativa, porque daqui a pouquinho eu vou ter que encerrar a live. Então, vou responder só as questões integrativas. Depois as outras eu faço lives relacionadas a isso, tá? Essa pergunta, por que biomédico não pode comprar soro fisiológico estéril? Eu não sei de onde você é, Patrícia, mas pode sim, a gente compra, nada impede, né? Até um leigo pode comprar um soro fisiológico estéril, não tem problema algum. Gente, realmente, né? E eu vejo que vocês têm assim, dúvidas também da parte estética. A gente vai estar falando sobre esses outros assuntos estéticos também. Mas fiquei muito feliz que vocês puderam falar, perguntar aqui sobre ozonoterapia, sobre a terapia neural e as outras terapias que temos, como por exemplo as terapias vibracionais, toda a parte de bioortomolecular. Tudo isso a gente aborda dentro da saúde integrativa.
e principalmente para poder dar ao nosso paciente uma condição de tratamento, de atenção diferenciada. E com procedimentos, não é só que você vai aprender na pós-graduação o que que é isso. Não, você vai aprender a fazer o procedimento, a fazer a terapia neural, a fazer a hidrocolo, a fazer a ozonoterapia, a fazer os detox, tem inúmeros detox de tudo quanto é tipo, não só com prescrições, mas tem também os prescritos, tem também com toda a parte de terapia. Com todas as partes de terapias integrativas, principalmente com os detox do Rife, né? Detox de toda essa parte mais quântica também. A gente aprende muitas coisas. Então, não é só teoria, teoria, teoria. A pós, ela é bem prática. Por enquanto, ela está no modelo presencial, sim. Mas para quem é aluno Nepulga, são 6 encontros. Tá? Depois tem toda uma parte online e toda uma parte de que a gente tem uma equivalência de disciplina. Então, sim, é fantástico. Mas o mais importante para mim é mostrar para vocês que tem muita coisa que vocês podem associar e agregar hoje no consultório de vocês e para vocês que estão vindo para essa área, muitas coisas que vocês podem abrir os olhos para você poder ter uma caminhada um pouquinho diferente e se diferenciar no mercado, que eu acho que isso é muito importante mesmo. Então, vou deixar aqui meu boa noite para vocês. Infelizmente já deu aqui 8h56, daqui a pouquinho cai a live, como vocês sabem. Agradeço a presença de todos. A gente vai. Quem não é aluno, vai te responder. Pode fazer sim. A gente tem um programa que todo mundo pode fazer. É quem é aluno vai conseguir eliminar algumas disciplinas. E quem não é aluno vai fazer a pós inteira, ok? Sem problema. Então, vão lá pro meu Telegram. Já sabem como entra no Telegram? Baixa o Telegram, se inscreva no Telegram e vai aqui na bio e conecta aí Telegram, canal Ana Pulga. E vai lá que eu vou falar mais um pouquinho, vou falar sobre a pós, vou tirar outras dúvidas dentro do Telegram com vocês, tá? Próxima quinta-feira, eu quero que vocês vão lá no meu feed, mais tarde, coloque qual assunto você quer ouvir, pra gente poder vir aqui falar do que você quer ouvir, tá bom? Então, um grande beijo e até a próxima quinta. Ah, e curta meu IGTV, se você não viu, vai lá ver. Tem um recadinho lá pra você, como você lava a mão. Lá pro Telegram agora, tá bom, gente? Beijo, boa noite. E até a próxima quinta.